Oi, minha gente, como é que vocês estão? Sejam bem-vindos aqui de volta ao Explica Professor para mais uma aula do nosso curso de Tecnologia dos Metais. Hoje a gente vai ter uma aula de nucleação heterogênea. Vamos lá, então? Bom, antes de qualquer coisa, eu sou o Júlio Altoé. Eu gostaria de pedir para você que chegou aqui agora que se inscreva no canal, deixe o like no vídeo. Se você já acompanha, deixe o like também, isso ajuda bastante a continuar crescendo aqui. Se você quiser também dar uma olhada no nosso clube de membros, tem algumas vantagens legais para quem está fazendo essas disciplinas correlatas ou está estudando para concurso e tudo mais. Vamos agora começar a nossa aula de hoje, então, né? A nossa aula de hoje a gente vai falar sobre nucleação heterogênea, né? Na última aula, quando a gente estava falando de nucleação homogênea, a gente estava falando que eu tenho uma nucleação, para eu superar ali a minha barreira para a nucleação, eu preciso superar uma barreira energética ali que está normalmente associada a um super resfriamento, a um delta T, para que eu consiga ali superar essa barreira, né? A gente viu que o nosso delta T, se você viu a nossa aula de exercício, ele costuma ser até considerável, né? Eu tenho, às vezes, um delta T de algumas dezenas e até centenas de graus Celsius para eu conseguir ter a minha nucleação homogênea. Porém, na prática, nem sempre esse delta T ele é tão alto assim. Normalmente, ele é reduzido. Por quê? A minha energia de nucleação, que a gente vai chamar aqui daqui a pouco de delta G asterisco, que é a minha nucleação para a energia de nucleação para a nucleação heterogênea, ela costuma ser reduzida, como o núcleo ali, ele costuma se formar numa interface ou numa superfície que ele já existe. Como é a maior parte dos casos, né? Quando eu estou, por exemplo, fazendo um processo de fundição, eu tenho aqui um molde. Quando eu estou, por exemplo, num processo de fundição, eu tenho aqui um molde, né? Esse molde aqui, né, ele vai ter uma barreirinha aqui, ele vai ter uma superfície, né? Eu peguei aqui e estou jogando o meu metal líquido aqui, né, de alguma forma. Então, aqui nessa superfície, eu vou ter uma interação ali entre o líquido e o sólido, por exemplo, num processo de fundição, e essa interação, essa superfície, ela vai induzir ali uma nucleação heterogênea. Então, a maior parte dos meus processos, ele vai ocorrer por nucleação heterogênea, exatamente, porque eu sempre vou ter uma superfície ali no meu molde, onde eu estou ocorrendo ali aquele processo de solidificação do meu material. Então, em geral, eu vou ter uma energia mais fácil, então eu vou conseguir nuclear ali, já que a minha energia livre de superfície, naquela superfície, ela acaba sendo reduzida. Em suma, né, é muito mais fácil ali a minha nucleação ocorrer numa superfície, numa interface, do que em um outro local, né? Quando eu tenho essa superfície, essa interface, ela vai ocorrer de uma forma mais fácil. E para a gente entender esse fenômeno, por que que isso acaba acontecendo, a gente tem que considerar ali uma nucleação em uma superfície plana, que é essa imagem aqui que a gente está vendo, né? Que eu tenho uma superfície ou uma interface plana. E aqui a gente vai considerar uma partícula sólida aqui que ela está nucleando, né? Para a gente entender como vai ocorrer ali esse meu fenômeno da minha energia interfacial para ocorrer depois ali a minha solidificação. Então vamos supor aqui que a minha fase líquida, né? O que que é minha fase líquida? Essa fase que de certa forma está em branco, ela está ali molhando, entre aspas, né? Tanto a minha superfície plana, que é essa minha interface, quanto à minha superfície sólida. Então, daqui agora a gente vai ter que identificar algumas siglas aqui, que é dessa equação, né? Eu tenho aqui, por exemplo, meu SL, essa aqui vai ser a minha energia de interface, né? Que vai ser a minha energia sólido-líquido. Aqui eu tenho a minha SI, essa minha SI, ela é quem? É a minha sólido-interface. E essa minha IL aqui, que ela é a minha interface, né? Líquido, né? Então, cada região dessa de contato eu vou ter uma energia associada. E qual que vai ser ali, de certa forma, a minha resultante dessa energia? A minha resultante dessa energia, eu meio que vou ter um equilíbrio de força. Por exemplo, aqui entre a minha região sólida e a minha região interface, eu vou ter um vetor, né? Se eu jogar isso aqui para cá, eu posso falar que entre a minha região sólido e interface, eu vou ter um vetor aqui, que eu vou chamar o meu vetor de gama SI. Entre a minha região sólido e a minha região líquido, eu também vou ter um vetor aqui, que eu vou chamar ele de vetor, né, que eu vou chamar de SL, né, vai ser meu gama SL, vai ser a minha energia interfacial entre o meu sólido e líquido. E aqui entre o meu líquido e a minha interface, eu vou ter um outro vetor no sentido oposto aqui, vai ser a minha interface líquido, né? Meu gama interface líquido. Então, quando eu quero fazer aqui um balanço das minhas forças, quem que vai ser o balanço dessas minhas forças? Ele vai ser o meu gama da minha interface líquido, né? Que vai ser igual ao meu gama do meu sólido e o interface, mais o meu gama do meu sólido líquido vezes o meu cosseno de teta.
que está aqui nessa equação. Por que o meu cosseno de teta? Porque esse vetor aqui, para eu botar ele ali na mesma direção, para ele ficar um contra o outro, ele está fazendo, na verdade, aqui um ângulo, né? Nessa minha região sólida, eu vou ter aqui um ângulo teta, e para eu determinar aqui para eu somar esse vetor de fato, né? Eu vou ter aqui uma projeção no meu eixo Y, uma projeção aqui no meu eixo X. Esse X aqui, ele é exatamente o meu SL e o cosseno de teta, né? Porque esse aqui é o meu oposto sobre a minha hipotenusa. Então, eu vou estar somando aqui o cosseno de teta. Esse cosseno de teta aqui, ele é muito importante quando eu estou considerando ali o meu molhamento da minha interface, né? Então, se eu tenho, por exemplo, aqui um cosseno de teta, né, que ele vai tender a zero, né? Por exemplo, se o meu cosseno de teta, ele vai tender aqui para um valor de teta igual a zero, significa que o que esse valor aqui, ele é muito pequeno. Então, se eu for desenhar aqui, deixa eu desenhar rapidinho para vocês. Se eu for desenhar aqui uma nova interface e aqui eu vou desenhar uma bolha, né, essa interface aqui e esse ângulo aqui, né, teta. Se esse teta aqui ele vai tender, meu teta aqui vai ser igual a zero, eu vou ter aqui um molhamento total, colchão. Se o meu teta aqui for 180 graus, eu vou ter um molhamento, né, molhamento aqui nulo, né, quando o meu teta é 180 graus. O que seria o meu teta 180 graus? O teta 180 graus seria o caso oposto. Quem seria o meu teta igual a 180 graus aqui? Esse meu teta 180 graus, ele seria esse caso aqui. Deixa eu apagar isso aqui rapidinho, só para a gente ter um espaço para desenhar novamente. O meu teta igual a 180 graus, ele seria mais ou menos assim. Eu tenho aqui a minha interface, né? E eu vou ter uma bolha que ela vai estar fazendo aqui nenhum molhamento, né? O meu ângulo teta aqui, ele vai estar nesse sentido. Então, o meu ângulo teta aqui vai ser o meu teta, ele vai ser igual a 180 graus, né? E ali eu vou ter os meus casos intermediários. Isso aqui é muito importante, porque isso aqui, quando eu estou falando de fundição, né? Quando eu estiver acionando ali o inoculante, por exemplo, eu vou querer que ele tenda a ter ali um molhamento de teta igual a zero, né? Porque eu quero ter um molhamento total para eu reduzir a minha energia de interface. Já já a gente vai ver por que que esse teto igual a zero ele vai reduzir a nossa energia de interface. Mas isso é importante que vocês caem em questões aí de concurso e tudo mais. É um fenômeno importante de entender. Bom, agora que a gente já entendeu essa lógica ali do meu cosseno de teta, a gente vai pensar na nucleação propriamente dita. Eu não vou desenvolver a mesma formulação matemática que a gente viu na última aula sobre o meu delta G, né? Como que ele surge a minha variação da energia livre, porque a gente já fez isso, né? E acaba sendo uma matemática aqui desnecessária, porque vai ser mais ou menos a mesma coisa. Por quê, né? Eu vou ter a minha energia livre de Higgs ali da minha nucleação heterogênea, que ela vai ser ali a soma da minha energia volumétrica mais a minha energia interfacial, né? A volumétrica negativa, a interfacial positiva, né? Naquele esqueminha de que a gente tinha visto, né? Que eu tinha uma curva para cá e uma curva aqui para baixo. Então, eu vou ter de forma parecida. Só que aqui, nesse caso, para a minha nucleação heterogênea, ao invés de eu ter aqui, né, isso aqui seria o que eu tinha para a minha nucleação, né, o delta G homogêneo, eu vou ter um fator aqui, esse θ. O que que é esse fator esse θ? Esse fator esse θ ele está exatamente correlacionado ao meu ângulo de molhamento ali da interface a qual eu estou tendo esse contato. Porque esse ângulo de molhamento ali, ele vai alterar a minha energia para a nucleação, porque eu vou estar tendo uma energia interfacial menor. E quem que é esse meu valor S teta, né? Esse meu valor S teta aqui, a gente pode escrever ele como o meu valor aqui, que é 2 mais cosseno de teta, 1 menos cosseno de teta sobre 4. Então, gente, o que isso significa ali para o meu valor de delta G? O meu valor aqui de delta G, como já dava para entender aqui, ele vai ser igual aqui meu delta G heterogêneo, ele vai ser meu delta G homogêneo vezes esse meu fator S teta. Esse meu valor S teta aqui, ele vai estar sempre, né, vou botar aqui meu S de teta, ele vai ser sempre menor que 1, né? Eu vou botar aqui entre 0 e 1, porque vamos lá, vamos desenhar aqui um círculo trigonométrico. Vamos desenhar aqui rapidinho um círculo trigonométrico. Deixa eu ver se eu consigo fazer aqui. É. Nesse meu círculo trigonométrico aqui, se eu estou pensando em termos de cosseno, o meu cosseno ele vai ser positivo aqui, negativo aqui, negativo. A gente viu que o ângulo de molhamento ali, ele varia aqui entre 0 e 180 graus, né? Então, aqui o meu valor de zero aqui, ele vai ser igual a 1 ou próximo de 1. Se eu pegar aqui e substituir um valor de cosseno, por exemplo, aqui igual a 1, ou aqui um valor muito próximo de 1, muito próximo de zero, esse meu valor S de teta aqui, ele vai tender a um valor próximo de zero, vai ser um valor muito pequeno, 0,001. Por quê? Porque isso aqui ele vai tender a um valor próximo de zero, isso aqui está ao quadrado,
Logo, esse termo todo, S de θ, ele vai entender um valor próximo de zero. E na pior das hipóteses, quando eu tenho um valor menos 1 aqui, eu vou ter um valor ali que vai ser próximo de 1. Então, na pior das hipóteses, com o pior dos meus molhamentos, eu vou ter um valor que ele vai ser próximo de uma nucleação homogênea, né? O meu valor Sθ vai ser igual a 1, então isso vai ser homogêneo. Mas, em geral, o meu ΔG aqui, ele vai ter um S de θ que vai ser muito próximo de zero. Então, isso significa que o meu ΔG para a nucleação heterogênea vai ser um valor muito menor do que a minha nucleação homogênea. Então, eu vou ter uma nucleação muito mais fácil. Essa, basicamente, é a lógica matemática aqui para os meus ângulos, quando eu estou tendo ali um ângulo de molhamento. Como que eu faço aqui para determinar aquelas mesmas coisinhas que a gente determinou na última aula? O meu raio crítico e o meu delta G crítico, né? O meu valor ali, quando eu estou tendo a minha derivada ali da minha curva igual a zero. Então, gente, quem que vai ser o meu raio crítico aqui? O meu raio crítico ele vai ser o mesmo, né? Porque o meu raio crítico ali ele depende mais ali do meu gama SL, né? Ele não vai depender aqui desse ângulo de contato. Porém, o meu delta G crítico, como a gente viu, ele era o meu delta G homogêneo vezes o meu S de θ, né? Quem que era o meu delta G homogêneo aqui? É exatamente essa equação. É a mesma equação que a gente utilizava nessa questão. Se você não sabe de onde veio esse valor, eu recomendo você assistir a nossa aula de nucleação homogênea, porque ali eu fiz um passo a passo dessas equações. Aí você pode estar me perguntando, né, Júlio, por que, que isso é importante? Né? Qual é o sentido mais físico para eu entender essa questão? Vamos tentar aqui olhar um processo, por exemplo, de solidificação numa fundição. Né? Eu tenho aqui um molde e eu estou querendo avaliar como que vai ser a minha solidificação aqui nesse processo de fundição, por exemplo. Eu tenho aqui a minha temperatura do meu metal líquido e ela vai resfriando até eu atingir aqui a minha temperatura de fusão. Logo que eu atinjo a minha temperatura de fusão, eu não consigo solidificar, porque eu tenho que ter um super resfriamento delta T, né? O que é esse super resfriamento delta T? Exatamente eu atingir uma temperatura abaixo da minha solidificação até que eu atinja ali o meu raio crítico, né? Para eu conseguir nuclear ou tem uma barreira ali de nucleação. Uma barreira ali para a minha nucleação. Numa nucleação homogênea, esse meu delta T aqui, ele tem um valor muito grande, né? O meu delta T ali, digamos que ele tem um valor elevado, né? Mais do que... Óbvio que isso aí vai depender do metal, né? Mas tende a ter um valor muito elevado. Para a minha nucleação heterogênea, esse delta T aqui, ele vai ser muito menor, né? Do que o meu delta T homogêneo. Então, quando eu tenho aqui uma nucleação homogênea, essa minha curva aqui, ela vai tender mais para algo reto, né? Então, eu vou conseguir começar a nuclear de uma maneira mais fácil. Então, o meu processo de nucleação, ele não vai precisar ali de um super resfriamento tão forte. Isso aqui a gente consegue ver, por exemplo, nessa nossa curva aqui, que é a minha curva de nucleação, né? Vocês lembram que a gente viu na nucleação homogênea, como que eu determinava a minha taxa de nucleação. Aqui eu estou comparando o quê? Uma curva para a nucleação heterogênea e uma curva para a nucleação homogênea. Para eu ter uma nucleação homogênea, eu precisava aqui desse delta T aqui, por exemplo. Eu precisava de um super resfriamento para que eu começasse a ter um tipo de nucleação. Já para a minha nucleação heterogênea, a gente consegue ver que por exemplo, eu quero obter esse patamar aqui de taxa de nucleação. Para eu ter esse patamar de taxa de nucleação, eu preciso desse delta T aqui heterogêneo. Para eu ter esse mesmo patamar aqui, ó, eu preciso de um delta T muito maior. Então, isso aqui, de forma gráfica, eu estou dizendo que para eu ter uma taxa de nucleação satisfatória, eu preciso de um delta T muito menor para a minha nucleação heterogênea. Beleza? Então, eu vou ter um delta T muito menor ali. Eu vou conseguir chegar a uma taxa de nucleação, por exemplo, ótima, para o heterogêneo, muito menor. E no meu delta G, qual que é essa influência? No meu delta G, eu ainda vou ter o mesmo raio crítico, né? A gente viu aqui que o meu raio crítico, se eu botar aqui o meu raio crítico do homem, vai ser igual ao meu raio crítico do hétero. Porém, o meu delta G aqui, ele é muito menor. Ou seja, eu tenho uma barreira de energia muito menor, uma vez ali que eu vou ter essa influência aqui do meu ângulo de molhamento entre a minha superfície. Então, aqui eu tenho esse delta G homogêneo aqui, né? Para um processo homogêneo, para um processo heterogêneo eu vou ter um delta G muito menor, vou ter uma energia ali para ocorrer o processo que ela é muito menor. Bom, gente, nos casos aqui, só para a gente finalizar a aula de hoje, que eu tenho uma alta molhabilidade entre o meu substrato e o meu metal, um fator aqui importante que pode intervir ali para um aumento da minha eficiência da minha nucleação é o fator cristalográfico ali entre, por exemplo, o meu inoculante, né? A gente já vai ver qual que é o efeito de um inoculante, né? Lembrando, o inoculante é um tipo de estrutura que eu estou adicionando ali, que ela já atua, de certa forma, como um núcleo, e ela vai facilitar ali a minha nucleação. Eu costumo adicionar um inoculante ou um nucleante quando eu quero ali um material com uma estrutura de grão menor. Então, esse inoculante, esse inoculante, se ele tiver
um índice de epitaxia adequado, ou seja, se eu tenho um índice menor, né, toda vez que eu tiver um índice de epitaxia ali menor que 0,15 ou menor que 15%, o que é um índice de epitaxia? Vai ser a diferença ali entre a direção cristalográfica, entre o espaçamento ali da minha rede, do meu substrato e o espaçamento da minha rede, do meu metal, né? Eu vou ter que procurar um metal ali que tem uma estrutura parecida, uma estrutura cristalina parecida, que eu tenho um espaçamento ali parecido também, a distância entre esses átomos. Por quê? Porque eu vou facilitar o meu processo de nucleação, porque eu já tenho um núcleo ali sólido, que ele já tem uma estrutura parecida com a estrutura do meu metal que eu quero solidificar. Então, eu tô tendo uma maior eficiência ali em ter um local onde esse meu núcleo ali ele vai crescer, né? Porque eu vou ter aqui o meu núcleozinho. E esse núcleo, que já tem, por exemplo, uma estrutura cristalina, ele vai ser um ponto onde eu vou começar a nuclear o meu grão, e esse grão aqui ele vai crescendo, né? Ele vai aumentar até solidificar tudo. Então, eu tenho essa equaçãozinha aqui, E, que vai ser o meu AS, que é o espaçamento do meu substrato, e o meu AM ali vai ser o espaçamento da rede cristalina do meu metal. Então, esse aqui é o meu índice de epitaxia, eu quero que ele seja o menor possível, né? Eu tenho aqui uma tabelinha para a gente ver, por exemplo, num processo de função. Eu tenho aqui os meus metais, por exemplo, as ligas, e eu tenho aqui quais são os inoculantes que costumam ser utilizados e quais são as eficiências para esse inoculante. Por exemplo, vamos pegar aqui um metal que a gente costuma utilizar muito em fundição, alumínio é um metal que é muito utilizado em fundição, alumínio e suas ligas. E eu posso aqui, por exemplo, utilizar um inoculante de titânio. Qual é a eficiência dele? A eficiência dele é alta, por quê? Porque eu tenho uma estrutura parecida com o meu nucleante. E a gente consegue ver isso aqui, por exemplo, numa imagem, essa imagem aqui. Deixa eu lembrar aqui para vocês, eu tenho aqui uma liga de alumínio cobre, ó. Eu tenho uma liga aqui de alumínio cobre, 5%, e eu tenho aqui uma porcentagem muito pequena de titânio inoculado. E o que que está acontecendo quando eu estou adicionando essas partículas muito pequenas de titânio? Eu vou ver aqui que a minha temperatura, independente da minha temperatura de vazamento, meu tamanho de grão médio, ele está diminuindo, ou seja, o tamanho do grão final do meu alumínio ele está sendo reduzido por causa desse inoculante. E à medida que eu também altero ali a minha temperatura, né, eu não tenho ali uma maior quantidade com esse inoculante aqui, com 0,4% de inoculante, por exemplo, independente da minha temperatura de vazamento, eu estou conseguindo um tamanho de grão pequeno. Então, se eu quero reduzir o meu tamanho de grão, o que que eu faço ali na minha função? Eu adiciono ali um inoculante, né, que vai ter que ser adequado para o meu tipo de liga, né? Deixa eu ver o tipo de liga aqui. Eu posso ter aqui, não tem ferro fundido? Ó, tem ferro fundido. Eu posso adicionar aqui os meus terras raras. E essa imagem aqui é exatamente de um tarugozinho, um tarugo no qual aqui eu não tenho inoculante e aqui eu tenho inoculante. Então vocês podem olhar ali claramente que eu tenho um tamanho de grão muito menor. O meu processo, né, até de solidificação ele se altera. Na próxima aula a gente vai ver quais são os mecanismos. Na próxima aula não, né? Nas próximas aulas a gente vai ver quais são os mecanismos de solidificação. Mas aqui a gente já está vendo que o tamanho de grão ele está se reduzindo. Bom, minha gente, a aula de hoje foi isso. Eu espero que vocês tenham aproveitado, né? Caso vocês tenham gostado, deixem um like aí, que isso ajuda bastante a continuar produzindo aqui esse conteúdo. Lembrem aí de se inscrever no canal, de se tornarem membro, caso seja legal, né? Caso você goste também do conteúdo aqui, você queira apoiar o canal de alguma forma, pode se tornar membro, pode doar aí para o Pix do canal. Eu fico sempre feliz quando eu recebo esse tipo de feedback, essas doações, ou até quando vocês se tornam membro ali para mostrar que vocês estão curtindo aqui o conteúdo que está sendo produzido. Gente, até uma próxima aula aí.